Física que gosta de praticar atividade física, viu? Neste mês, o Hospital Regional de Três Lagoas vai realizar um evento muito bacana na Lagoa Maior, que vai juntar exercício com amor e solidariedade. Caminhada, corrida e passeio ciclístico. Tudo isso vai acontecer na Circular da Lagoa Maior em um evento organizado pelo Hospital Regional que visa doação de sangue, como explica o diretor do Hospital Regional da Costa Leste. E no dia 25, na Lagoa Maior, vamos estar realizando uma corrida solidária, em que nós estamos em parceria junto com o Hemosul para questão de doação de sangue, né, de quem for voluntário, né, para essa questão também, e esperamos que tenhamos uma boa adesão. Hoje, já inscritos, estamos com 850 já pessoas inscritas nessa corrida, entre ciclismo, caminhada e corrida, né, será um percurso de 5 quilômetros em prol de um objetivo muito maior. Vai ser muito importante. Neste período de inverno, o estoque de sangue diminui no Hemosul, por isso a doação de sangue é importante e nada melhor do que poder conciliar os dois, doação de sangue e prática de atividade física. Conforme o diretor, quem quiser participar desta corrida solidária, que terá ainda caminhada e passeio ciclístico, ainda pode se inscrever. Pode sim, é só acessar aqui ao hospital, né? A gente tem um link via WhatsApp, a gente pode mandar e a pessoa faz essa inscrição da forma eletrônica no site e aí já faz essa participação com a gente. Vai ter alguma premiação? Vai ter premiação, vai ter brindes, tá? Vai ter camisas, né? Lá no momento, vai ter o kit da corrida e também vai ter um lanchinho após a corrida. Vai ser o dia todo ou não? Não, vai ser no período da manhã, logo no início da manhã, aproveitar o sol.